Olá pessoal, sejam bem-vindos, bem-vindas. Aqui é Fátima Borges Silva e esse é o meu canal do YouTube. Eu estava vendo aqui um folheto e a gente está no começo do ano, né? Então a gente começa a falar muito em prosperidade, em melhora de vida, né? E eu achei um folheto da Sei Tshonoyé, que é uma filosofia, uma religião também, mas vamos encarar como uma filosofia agora. Tá, para não haver preconceitos. E essa filosofia, ela dá muitas lições, ensina muita coisa do pensamento positivo. E eu tenho aqui um folhetinho que é 10 dicas para prosperar deles. Veja só. Número 1. Acreditar que você tem condição de melhorar o seu destino. Porque muitas vezes, gente, a gente quer melhorar a vida da gente, mas a gente não acredita que a gente possa melhorar. A gente acha que nós, a gente não tem condições, a gente fica acreditando que a gente é uma coisinha menor. Ah, eu não consigo, me falta, eu não tenho conhecimento, aí eu não consigo aprender. Aí sabe quando vai acontecer, quando vai prosperar? Nunca. Porque você acha, você acredita que você não tem condições disso. E aí não vai acontecer. Então você tem que acreditar que você tem condições de prosperar. Número 2. Manter a alegria e o sentimento de gratidão. Muitas vezes a gente tem várias coisas na nossa vida, a gente tem uma casa, ou a gente está tendo condições de pagar um aluguel, ou a gente tem uma casa, mas é velhinha, mas é nossa. A gente tem um cobertor, um carro, uma roupa, um sapato e nós não somos gratos às coisas que a gente tem. Poxa, se eu não consigo ser grato ao que eu tenho, por que que Deus, o universo, a vida vai me dar coisas se eu não agradeço nada? Porque a gente é assim, a gente não tem um carro, a gente compra um, mas a gente xinga, fala, ai, mas esse meu carro é velho. Ah, eu não tenho uma roupa, mas eu compro aquela roupa, um tênis, ah, mas o meu tênis é porcaria. Então, nós precisamos agradecer. Nossa, muito obrigado, carro maravilhoso. Muito obrigado, sapato maravilhoso. Obrigado, vida, por me ter me dado essas coisas, né? Tem outra coisa, olha, número 3. Ter a seguinte fé. Estou no meio da vibração de Deus. Você acreditar que você está envolvido no meio de Deus, você está dentro da vibração de Deus, ele está à nossa volta, ele não está lá no céu, ele está dentro de nós e à minha volta. 4. Interpretar tudo positivamente. Tudo que você vê acontecer, aquela novelinha que passou há pouco tempo, que era até uma cópia do filme Mazzaropi, ele tinha uma frase. Eu guardo mais a frase do filme do Mazzaropi, porque era bem da minha época. Ele falava o seguinte: tudo para melhorar a vida da gente, não é isso? Então a gente tem que pensar que tudo que nos acontece, até as coisas mais péssimas, ela é para melhorar a nossa vida. Ela é um aprendizado para que nós melhoremos a nossa vida. Então você tem que ter esse tipo de pensamento. Cumprir, número 5, cumprir rigorosamente o compromisso. Se você tem um compromisso, se eu fiz um compromisso, vamos supor, de ser uma manicure, de ser uma faxineira, de ser um médico, de ser uma fisioterapeuta, eu tenho que ter o compromisso de que eu vou cumprir rigorosamente com aquilo que eu me propus a fazer. Você concorda comigo? Se eu me propus atender um paciente, eu tenho que cumprir rigorosamente aquele compromisso que eu me propus. Eu me propus a trabalhar pela internet, eu tenho que cumprir, não é hoje eu faço um vídeo, vou fazer o outro só o mês que vem, né? Número 6, procurar dialogar com diversas pessoas, mesmo com quem não simpatiza, né? Você quer ser próspera, você tem que ser uma pessoa que não tem preconceito. Você conversa com a pessoa que trabalha no trabalho mais simples, o jardineiro lá do seu prédio, ou até o diretor da sua empresa, tá? Você conversa com pessoas de qualquer raça, você conversa com o negro, com o japonês, com o índio, e não faz diferença entre elas, se você quer prosperar. Se você não quiser, você continua fazendo o que você está fazendo.
esforçar para o autoaprimoramento. O que é isso? Vamos supor, eu sou um técnico em refrigeração. Basta eu ser um técnico em refrigeração. Eu tenho que ser o melhor, eu tenho que me aprimorar. Cada vez que sair um curso novo, uma geladeira nova, um freezer novo, eu tenho que ir lá, eu tenho que fazer um curso para melhorar. Se eu chegar ao ponto de achar que eu sei fazer tudo, aí a coisa começa a ficar feia, tá? Número 8, obter a proteção do seu anjo protetor, né? Então, você se ligar naquele seu anjo protetor, na sua crença em Deus e pensar que ele vai te ajudar, tá? Se ligar, eu digo aí que se ligar na sua crença, se ligue em Deus, né? Se você acredita em anjos, se liguem nos seus anjos, né? E tem fé. 9. Harmonizar-se com todas as coisas. O que que é isso? Tem gente que todo lugar que vai, ela arruma uma briga, ela arruma uma pessoa que ela não simpatiza. Se ela começa a frequentar uma igreja, uma religião, ela arruma lá naquela igreja uma pessoa que ela não simpatiza e fica. Ai, porque fulano, ai, porque ciclano, ai, porque eu não suporto ir lá, porque tem aquela pessoa, ai, porque tem aquele padre, ai, porque tem aquele pastor que eu não gosto, ai, porque tem aquele... Então, não fica em lugar nenhum, entendeu? Ela vai para um novo trabalho, em poucos dias ela arruma inimigos dentro do trabalho. Ai, fulana, você viu fulano? Ai, não gostei de fulana daquela empresa. Então, isso que é harmonizar-se, harmonizar-se no ambiente. Por exemplo, você está frequentando, sei lá, um barzinho novo que você vai com seus amigos. Procura fazer amizade, procura fazer amigos. Inimigos para quê, gente? Né? Não se harmoniza. Sabe que uma pessoa não gosta que faça determinada coisa? Por exemplo, você começa a trabalhar em um lugar, você sabe que tal chefe não gosta que você fale alto. Aí você vai falar alto. Né? Aquele chefe não gosta que você pare para tomar café até tal hora. Ah, mas eu vou tomar café porque eu tô com vontade. Né? Parece que você está procurando a discórdia. Aí outro ponto que ele fala, esse foi o 9, né? O 10, esforçar para a manifestação de um amor em atos e exteriorizar o seu Deus interno. Quer dizer, eu tentar... em tudo que eu faça, eu colocar o amor e manifestar Deus em tudo que eu faço. Se eu vou lavar um prato, se eu vou lavar uma roupa, se eu vou lavar meu carro, se eu vou dirigir, se eu vou atender um cliente, eu tenho que manifestar o amor pelas essas pessoas. Não é atender aquele cliente e não olhar no olho dele. É gostoso, gente, alguém conversar com a gente sem olhar na nossa cara? Então, não, é não fazer para os outros o que não, a gente não quer que os outros nos façam, né? Eu tenho que atender aquela pessoa amorosamente, com carinho, amor e atenção, né? E tentar manifestar o meu Deus interno para aquela pessoa. Tentar dar o melhor de mim, além de mim. E aí você vai ver como você vai prosperar. Essas foram as minhas dicas de hoje quanto à prosperidade. Se você gostou, você dá um ok embaixo, se inscreve no meu canal, clica no sininho para estar recebendo sempre as notificações. E entra embaixo na descrição do meu vídeo, que eu vou deixar outros links com coisas que realmente vai interessar para você, principalmente desse assunto, sobre o assunto desse vídeo aqui, que é prosperidade. Então, seja curioso, entra lá e dá uma olhadinha, que eu tenho certeza que você vai gostar. E um beijão! E até um próximo vídeo.